Memories. Velho satélite. A gravidade o segurou antes que se perdesse pelo espaço. Não é lugar algum. Quais as condições do satélite? Na minha opinião, só vale a pena pegar a caixa preta. Ou vai pegar o satélite todo. Não tem espaço no guincho. Vou explodi-lo. Entendido. Desligando. Magnetic Rose. Aqui é Corona. Aqui é Corona. Estação 103, responda. Aqui é Estação 103. Pode falar, Corona. A última tarefa foi cumprida. O obstáculo que bloqueava o PZ-302 foi destruído. Agora estamos retornando para a estação 103. Estação 103, entendido. Poderia mudar para o curso N em sua volta para casa? Curso N? Não conhecemos bem. Bom, alguns asteroides de mineração estão à deriva por lá. Mas a nave de resgate que cobre aquela área teve alguns probleminhas. Vocês são os mais próximos de lá. Por favor, Ivanov, só desta vez. Não vai ser possível. A Corona precisa de manutenção. Nem se nós pagássemos hora extra, Ivanov. Desculpe, é melhor arranjar outra equipe. Então tá. Faça uma boa viagem.